Agora é o seguinte, a gente vai falar sobre os pets. Sabe o que é pet? Pets são os filhotinhos que a gente ama, gente, aquelas coisinhas que ficam na nossa casa. A gente logo de cara já pensa no cachorrinho, no gatinho, né? Mas sabia que pássaro também é pet? O biólogo Ezequiel Dutra explica como você vai ter um, como ter, como cuidar. Ah, de olho aqui. Vamos falar então sobre os viveiros, as gaiolas, tá? Existem diversos tipos de viveiros, diversos tipos de gaiolas, cada um com um material diferente, um tamanho diferente. No geral, você precisa de um espaço amplo para o seu animal. Então, se você tem uma arara, por exemplo, você vai precisar de um viveiro bem grande, onde ela possa abrir as asas, se esticar, onde o rabo dela não fique pegando, entendeu? Um espaço grande. Os psitacídeos, em geral, que são essas aves, papagaios, periquitos, calopsitas, você tem o hábito de mexer e manuseá-los. Então, a gaiola é um ponto para eles de segurança, por exemplo, tá? Quando não tem ninguém em casa, quando vai todo mundo trabalhar, deixa seu bichinho no viveiro. Por isso, ele precisa de um espaço grande. Depois que você chega em casa, você pode tirar e deixar ele à vontade, com a supervisão de alguém, entendeu? Mas as gaiolas e viveiros para psitacídeos, você tem essa facilidade de deixar aberto, por exemplo, e viveiros grandes, com material resistente. Por exemplo, você não pode comprar uma gaiolinha de madeira para uma calopsita. Ela vai comer a gaiola, ela vai destruir inteiro, porque ela tem o hábito de roer as coisas. Então tem que ser uma gaiolinha de aço, com uma pintura especial, não pode ser qualquer tipo de pintura para a gaiola. Se você quiser reformar sua gaiola, tem que ficar atento com o tipo de pintura da gaiola, certo? Não pode conter chumbo na composição da tinta, por exemplo. Uma outra coisa legal sobre os viveiros é você pegar um viveiro com uma rodinha, por exemplo, né, Cecé? Se você tem um viveiro grande, pegue um que tem uma rodinha. Fique atento ao espaço das portas também, se você quiser passar o viveiro de um lugar para outro. Viveiros de madeira, você tem que tomar um certo cuidado a mais, principalmente com a limpeza dele. Se você molha demais, a madeira pode apodrecer, entendeu? O de ferro, o ferro pode enferrujar. Então você tem que tomar cuidado com a limpeza. É sempre importante manter os viveiros limpos. Muito bem, tá vendo como não é complicado, como é possível, como de repente vai te fazer bem? O Dr. Geraldo Alckmin falou ainda há pouco, né, gente, sobre a importância do afeto. Um pet transmite afeto, é gostoso, carinho é essencial, tá bom? Escolha um. Qual é o pet que mais te encanta? E cuida. Tenha.